Claro. Yes.
Nada louca, olha só, mega. Olha só como nós queremos arder, baby. Este. Estebana. Este é que. Este que ardia. Caralho. Acabava a andar. Ih, fogo! Ih, toma! Ah, isto estava na mesma! Olha só! Que horror! Fogo! Ai, que não darei esta acidez! Isto é muito forte aqui para estes lados! Fogo! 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 Eu tenho passo! E aqui? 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 Aqui?